compartilhando e eu não estava conseguindo dizer. Olá, boa tarde. Boa tarde, professor. Tudo bem? Posso fazer um teste aqui rapidamente para ver se está tudo ok a apresentação? Pode sim. Pronto, eu acho que tá ok aí, né? Sim, tudo ok. Tá bom, vou só dar uma passadinha aqui para ver. Ok. Ok. Então já fiz o teste aqui, que eu estava na dúvida de qual que eu ia pegar, tá? Tudo Assim. bem com vocês? Tudo bem com o senhor? Diga. Boa tarde, Rayane. Tudo bem? Boa tarde, Luiz, tudo jóia? Tudo jóia. Oi? Tudo bem. Tudo tranquilo. Ah, estava E aí? fazendo um teste aqui da apresentação. Ah, Para deu não tudo certo? atrapalhar. Deu certo. Tudo. Ah, que bom. Me mandei também, porque se desse errado, você podia Projetar ver para aí, isso. Sim. Nossa, que bom, então. né? Ok. Tudo Assisti ontem certinho. o evento de ontem, foi muito bom, hein? É, Gostei. gostou? Que bom, mãe. Hoje vai ser também. Se Deus quiser. Sim. Bom, tá bom então, hein? Tá bom, nós vamos começar Até daqui a pouco. do cliente primeiro e depois a gente chama você, então, tá? Tá Mas pode bom. ficar aí, se Vou quiser. desativar o som e o microfone aqui, tá? Tá bom, Se obrigada. Até quiser mais que eu saia tarde. também, eu posso sair e volto mais tarde, hein? Não sei o que sabe. Se quiser ficar, se quiser sair, você que sabe. Tá bom, então eu vou ficar aqui, escondido. Tá bom. Até mais. Até mais.
Boa noite, professor Klinger. Boa noite. Tudo bem? Tudo jóia. Vamos dar início aqui. O pessoal está entrando aos poucos, mas vamos começar já para dar tempo de todo mundo apresentar certinho. Bom, também é um segundo dia de simpósio. É com muita alegria que nós, da Liga Acadêmica de Geotecnia da UFMG, damos prosseguimento ao nosso evento. Hoje vamos contar com a participação do professor Klinger, falando sobre elaboração de laudos técnicos em instabilidade de taludes, professor Luiz Edmundo, falando sobre contenções, tipos de aplicações, e o José, falando sobre estrutura de contenção a jusante e expertise em obras de hidrelétricas aplicadas na mineração. Primeira palestra do professor Klinger, vou fazer uma breve apresentação sobre ele. O Klinger Serra é mestre e doutor em Geotecnia Analítica pela Universidade Federal de Viçosa, tendo concluído sua graduação em Engenharia Civil nessa mesma universidade. Atuou na área de Mecânica das Rochas em seu TCC e mestrado e realizou doutorado em análise de estabilidade de taludes aplicadas a minas a céu aberto, utilizando análise de tensão e deformação. Leciona disciplinas de mecânica dos solos, fundações, barragens e materiais de construção civil no Centro Universitário de Viçosa e é sócio-proprietário da PKS Educação Geotécnica. Vou deixar a palavra para o professor agora. Bom evento a todos. Obrigada mais uma vez, Klinger. Eu que agradeço, boa noite a todos. É um prazer estar aqui podendo palestrar, né, para a turma da UFMG e também para os demais. E hoje eu gostaria de falar sobre elaboração de laudos de estabilidade de taludes, porque, como a gente vai discutir, é um tema muito atual, não deveria ser apenas atual, mas em função de uma série de acidentes que nós temos passado nos últimos anos, principalmente em relação à chuva, ele se tornou mais atual. Bom, então, vamos lá, deixa eu apresentar aqui. Acho que está chegando, né? Foi, tá aparecendo. Show, show de bola. Bom, primeiramente, o que é um laudo de estabilidade de taludes? Nada mais é do que um laudo técnico, tá certo? Que vai atestar as condições de segurança, ou mais especificamente, de estabilidade de um ou mais taludes em um contexto de um empreendimento. Então, pode ser para mineração, pode ser para um loteamento, então, seja aí um empreendimento urbano ou não. E que tipo de talude é esse? Uma encosta, barragens, pilhas de estéreo, obras de arte em geral que contenham lá alguma encosta, algum talude de corte, aterro nas proximidades, são para esses tipos de obras que a gente vai precisar apresentar um laudo. Só que cada aplicação ou cada empreendimento vai ter um tipo de laudo específico. Na área da mineração, né, principalmente em segurança de barragens, nós vamos ter a elaboração de laudos a partir de auditorias. Para município, um outro tipo de laudo, todos eles sendo basicamente um relatório técnico que vão atestar essas informações de estabilidade. E apesar de ser simples, o que que vai acontecer é que é um tema pouco explorado na graduação. Se nós pegarmos aí as disciplinas de mecânica dos solos 2 ou obras de terra, que são as disciplinas onde a gente vê esse conteúdo de estabilidade, não tem como lá, por conta da grade curricular, um professor pegar e destrinchar tudo que deve ser apresentado nesse tipo de laudo. A gente já tem, né? Os professores já têm uma certa carga horária muito enxuta ali para falar sobre os diversos tipos de projetos de contenção. Aqui na UFV, por exemplo, o meu ano de mecânica dos solos 2 não teve muito tempo, né? Não tem muito tempo. Ele tinha na disciplina desde adensamento, passando aí por resistência ao cisalhamento, e até empuxo, estabilidade de taludes, contenções. Depois, os meus calouros já passaram a ter essa disciplina de estabilidade como uma disciplina optativa. Então, essa questão, principalmente mais voltada aqui para aplicação em um laudo técnico, né, ela acaba ficando comprometida.
E esse é o contexto de muitas instituições também. E aí, o que, que vai acontecer? Como a gente comentou, ainda é uma prestação de serviço pouco explorada. Por quê? Porque depende de demanda. E com essas recentes chuvas que as prefeituras começaram a ver a necessidade de exigir de um proprietário, né, um empreendedor, seja aí para um loteamento, seja para uma simples construção de uma casa, de um andar que seja, mas se essa casa estiver em uma região de médio, alto risco de deslizamento, dependendo do município, o proprietário precisa apresentar esse laudo de estabilidade para a prefeitura. Então, ele vai contratar um engenheiro civil ou um engenheiro geotécnico, vai contratar talvez um geólogo de engenharia, e a norma, a nossa norma guia para esses estudos de estabilidade, ela vai falar quem tem essas atribuições para uma determinada aplicação. Por exemplo, ela vai citar que um engenheiro civil geotécnico ou um geólogo de engenharia deve elaborar uma campanha de sondagens, deve fazer um estudo topográfico, mas são só esses profissionais que têm atribuição para assinar esse laudo? Não necessariamente. Precisa ser um engenheiro, está envolvido na área de geotecnia, e a prefeitura dá esse aval. Então, não necessariamente precisa ser um civil e também um geotécnico. Apesar da norma pedir essas aplicações coordenadas por esse profissional. Então, cada vez mais nós vamos ver esses municípios solicitando esse tipo de laudo. Por quê? Porque envolve utilidade pública, né? Envolve segurança pública. Então, o que acontece é, hoje, 2022, nós temos poucos municípios que vão solicitar esse tipo de laudo. E aqui nós podemos citar, né, primeiramente, Belo Horizonte, através da SUDECAP. A SUDECAP tem um documento lá que a gente chama de termo de referência, que vai listar tudo que deve conter nesse tipo de laudo. Aqui pertinho de Viçosa, né, nossa cidade vizinha, Ponte Nova, também tem um termo de referência. Campinas, em São Paulo, o estado do Paraná. E recentemente, eu fiquei muito contente porque um geólogo de Itapema, em Santa Catarina, se eu não me engano, entrou em contato com a gente. Ele tinha participado de um treinamento nosso sobre esse tema, e ele é geólogo da prefeitura de Itapema. Então, a partir do treinamento, ele montou um termo de referência para o município. E a partir de agora, estava para ser publicado nesses próximos dias, a partir de agora, qualquer empreendimento municipal em uma área de encosta, talude de corte e aterro, iria, né, ou vai precisar apresentar esse laudo para a prefeitura. Bom, agora, e quando o município não possui esse checklist, esse termo de referência, o que, que a gente vai fazer, a quem que nós vamos recorrer? Nós vamos recorrer à norma que acabou dando origem a todos esses termos de referência. E a gente está falando da NBR 11.682, com o título de estabilidade de encostas. Ela está em revisão, diga-se de passagem, a última versão dela é de 2009, então já tem alguns bons meses que ela está em revisão. Vamos ver, né, quando vai sair essa atualização e o que, que ela vai trazer de contribuições nessa área. Agora, a gente pode se perguntar, o que, que deve constar em um laudo de estabilidade? Primeiramente, né, em uma forma um pouco mais abstrata, a boa escrita, ela tem que estar presente não só nesse tipo de laudo, mas também em qualquer outro documento, outro projeto que a gente vai elaborar. Eu lembro bem, quando eu entrei na graduação em 2009, aqui na UFV, na Engenharia Civil, entrei em um dos últimos lugares, tenho maior orgulho de falar isso, porque consegui entrar da primeira vez no vestibular, mas teve um estudante, um colega, na verdade, da minha turma, que ele passou em segundo lugar no vestibular. Foi um dos primeiros lugares gerais lá do vestibular. E um dia ele estava falando, né, acho que um professor
riscou alguma coisa de escrita dele lá em um trabalho, e ele falou, poxa, mas perdi tantos pontos por causa de escrita, estou fazendo engenharia civil, não preciso saber escrever, para que, que eu vou saber português? E aí, aquilo ficou, né? Eu nunca mais esqueci isso. Porque a gente não vai trabalhar simplesmente com matemática e física, com um dimensionamento baseado em matemática e física. Vai muito além disso. Como é que você vai entregar para um cliente um paçoco assim, né? Só de prancha, sem nenhum memorial descritivo? Então, o português, a escrita, ela é fundamental em qualquer tipo de prestação de serviço dentro da engenharia. Agora, em uma forma um pouco mais concreta aqui, se a gente fosse elaborar um sumário, provavelmente você já viu esses tópicos aqui em algum documento da UFMG, da sua universidade. Quem sabe? Onde que a gente vê muito isso? É bem possível, né, que a UFMG tenha um repositório de arquivos para iniciação científica, para TCC, e lá nesses documentos, né, nesses trabalhos acadêmicos, o que, que a gente vai ver? Vai ver esse roteiro aqui, ó, introdução, objetivos, revisão bibliográfica, material e métodos, resultados, conclusões, referências bibliográficas e apêndices ou anexos, né, dependendo aí de qual é o documento que você está anexando no seu trabalho, se você elaborou ou não. Mas o que, que isso aqui tem a ver com um laudo de estabilidade? São esses tópicos que vão estar lá dentro de um laudo? A essência, sim. Por quê? Dá uma olhada nesses tópicos aqui, ó. Isso aqui não é ferro e fogo, isso aqui são sugestões minhas, todo laudo de estabilidade que eu faço é esse roteiro que eu gosto de colocar, principalmente quando é um laudo para liberação de algum empreendimento, né, construção aí de edifício ou em loteamento. E aí, o que, que eu gosto de colocar é muito semelhante a esse escopo aqui de um trabalho acadêmico. Então, começando lá com uma introdução, depois objetivos, e aí a gente vai passar para tópicos que seriam um pouco mais de referencial teórico para aquele trabalho. Então, é importante uma localização da área de estudo, uma contextualização e caracterização geológica e geotécnica. Não tem como a gente, na engenharia, esquecer a geologia de engenharia e vice-versa. Sondagens, seções geológicas e geotécnicas que estão completamente relacionadas com essas sondagens. Depois, parâmetros dos materiais, parâmetros de resistência, propriedades físicas que são necessárias para um estudo de estabilidade. Um tópico de análise de estabilidade, que seria a comparação direta aqui com os nossos resultados. Depois, conclusões e recomendações. Isso aqui é exigido aí em norma. Referências bibliográficas, apêndices ou anexos. Então, a essência é exatamente essa que a gente vê desde a graduação. Agora, por onde começar esse tipo de laudo? Hoje, com a internet, né, ficou muito fácil a gente ter esse diálogo à distância, poder estar todo mundo conectado, e a prestação de serviço, principalmente depois da pandemia, ela ficou muito mais facilitada com isso. Então, é possível elaborar, fazer um estudo de estabilidade à distância? Eu já recebi muita crítica por conta disso, mas é possível, contanto que haja muito bom senso. Então, o que, que a NBR 11.682 vai recomendar é que a gente faça, inicialmente, uma visita técnica, que você vá em campo, veja o que está acontecendo, se já aconteceu algum tipo de ruptura, ou se é simplesmente um estudo para apresentar em uma prefeitura. E, em função dessas possibilidades, tem sim como a gente elaborar um laudo de estabilidade para um outro município, por exemplo. O ideal é que você tenha feito essa visita técnica para que isso te dê todo um respaldo. Então, sempre que possível, faça. Você pode terceirizar essa visita, e aí uma outra empresa, ela vai ser responsável pela elaboração do chamado laudo de vistoria, que a norma apresenta, e com essas informações do laudo de vistoria, você vai elaborar o estudo de estabilidade. Então,
Por que que eu falo que é possível fazer à distância, mas sempre que possível esteja lá em campo? Deixa eu contar uma pequena história bem breve. Tem mais ou menos uns 2 meses que eu fui contratado para fazer um laudo de estabilidade para uma cidade de Santa Catarina. E aí eles pediram um laudo, porque ia se construir duas torres, era uma edificação com duas torres, e no meio dessas duas torres tinha uma encosta. E aí a empresa que nos contratou, ela tinha basicamente tudo, tinha topografia, era uma empresa da área de geotecnia que não fazia estudo de estabilidade. E passaram também as sondagens, passaram ensaios de laboratório. Com as sondagens, a gente traçou um perfil geológico geotécnico e tinha lá duas camadas de solo. Uma camada tinha ensaio, a outra não. E foi a camada crítica. Nas análises de estabilidade, essa camada não passava. E aí a gente tinha que dar lá um parecer. Depois de elaborado o laudo, a gente vai e emite uma RT daquele laudo. Só que o que ficou acordado entre a gente? Como não teve visita técnica e como eles também não tinham ensaios da camada crítica, eu tive que obter parâmetros de estimativa de literatura, coisa que eu critico a todo tempo, a ART não coloquei no laudo. Eles lá analisaram todo o laudo e assinaram por ela. Por quê? Porque a incerteza em relação a essa falta de parâmetro, ela é considerável e é complicada. A gente sabe que para esse tipo de serviço, muitas vezes para um cliente ali que acabou de comprar um lote e quer construir, é complicado fazer uma bateria de ensaios de laboratório, como a norma exige, né? Dá para trabalhar com estimativas? Dá sim, mas desde que haja muito bom senso. E a gente vai comentar um pouquinho mais sobre isso. Então, no anexo C da 11.682, existe um laudo de vistoria que é basicamente duas páginas. É um resumo que você pode levar para campo, põe lá numa prancheta, e ele vai te direcionar para elaborar esse laudo. Então, por exemplo, em relação à localização, coloca aí um ponto de referência, principalmente por ser um laudo que uma prefeitura vai analisar, quem é o solicitante, qual é o tipo da situação, se é um movimento de massa já ocorrido, se existe ainda possibilidade de movimento, ou se é basicamente um estudo ou para um projeto. Aspectos locais, qual é o tipo de ocupação e a densidade, qual é o tipo de vegetação. Condições de drenagem, se existe drenagem já naquele talude, se essa drenagem está deficiente, se ela está funcionando ou não, porque isso também vai nos direcionar na elaboração do laudo. A questão de drenagem, ela é fundamental, envolvendo ou não algum tipo de contenção. Relevo e também informações mais específicas, como do que se trata? É uma encosta? É um talude de corte ou corte aterro? Talveg? É para extração mineral? Informações de geometria. Então, se de antemão o seu cliente já tiver um estudo topográfico ótimo, né? Existe contenção ou não? Tá? Condições de saturação do maciço, se existe surgência, né, surgência de água ou não, se tem uma tubulação rompida, porque o rompimento de uma tubulação vai elevar nível d'água, né, lençol freático, poropressões naquele talude. Qual que é a natureza dos materiais que compõem, então, essa encosta, esse talude de corte aterro? Solo, rocha, os dois. Por que dessa informação? Porque ela vai nos ajudar na hora de interpretar aquele perfil geológico geotécnico e também vai nos direcionar no estudo de estabilidade lá dentro de um software, onde o importante é que não seja o software te dar um resultado, mas você já saiba aquilo que você quer de resposta. Ou seja, estou entrando com parâmetros de qualidade, tenho mais ou menos uma ideia do que esse software vai me dar de resultado, de fator de segurança. Mais algumas informações aqui em relação a movimento ocorrido, se aconteceu, qual que é a data e hora, volume estimado da massa deslocada, se teve vítimas fatais ou não, qual foi o tipo de movimento,
se foi queda, tombamento, escorregamento, enfim. Possibilidade, né, de movimento, qual é o grau de risco, número de vidas, número de elementos em risco e assim por diante. São informações gerais que vão nos direcionar na hora de elaborar o laudo. Se existe necessidade de providências urgentes, uma vez eu fui fazer um laudo, e aí a primeira coisa chegando no local, na visita técnica, que eu coloquei de urgência era isolar a área, porque estava feio, estava rompe, não rompe. Quem é o responsável pela visita, local, data do relatório e os anexos? O que, que o seu cliente, por exemplo, já tem e ele está te passando de antemão? O que, que você consegue levantar de informações no campo? Bom, e aí, em relação a esses tópicos, né, o que, que cada um precisa ter? Bem resumidamente, a introdução ela precisa ser o mais breve possível, né, assim como objetivos também, mas ela precisa introduzir o assunto. Do que se trata? É pegar esse laudo de vistoria e enxugá-lo em uma página, duas, que seja, com as informações principais. Então, é um estudo, é uma verificação de um movimento que já aconteceu, quem é o responsável técnico? E eu sempre gosto também de apresentar o escopo. Basicamente, é o sumário que você vai dar uma pequena destrinchada ali ou representar novamente na introdução, né? É o cartão de visita do seu laudo. Quais são os objetivos? Basicamente, simples e direto. Esse laudo tem o objetivo de apresentar as condições de estabilidade de uma encosta definida aí, né, de acordo com a prefeitura, algo bem simples, bem objetivo. E aí vem a localização da área de estudo. Você deve apresentar coordenadas do local de estudo, ilustrar, sempre, sempre ilustrar com imagens, de preferência, satélite, fotos panorâmicas e estratégicas, né, ou imagens estratégicas. O que, que eu chamo de estratégico? Nós, mais do que nunca, estamos vivendo aí a questão da chamada discussão ou guerra de narrativas, não é assim? Então, quem leva a narrativa é quem demonstra algum fato e explica, né, tem todo um poder de persuasão em cima daquilo. Em um laudo de estabilidade, se você está apresentando ali um estudo de um movimento de massa, um deslizamento que já aconteceu, por que ficar focando em imagens, porções do talude que estão lá inteiras? Se esse estudo é voltado para um movimento de massa, pega bastante questão, bastante imagem na área de estudo, propriamente dita. E aí, em um tópico de contextualização e caracterização geológico-geotécnica, é onde vai entrar, muitas vezes, né, a esquecida, a menosprezada geologia. Apresentar a geologia do local, o que não é difícil, porque a gente tem hoje cartas geológicas, você vai ter aí as folhas geológicas com as informações sobre qual é o grupo complexo geológico onde aquela encosta, aquele talude está localizado. Essa informação, por mais, né, que o pessoal da engenharia não tenha um amplo domínio sobre geologia como os geólogos têm, uma ideia desse tipo de geologia vai nos direcionar até mesmo a quais problemas esperar naquele estudo de estabilidade. Uma análise tátil-visual é sempre muito bem-vinda, eu sempre gosto de fazer análises tátil-visuais, porque já me dá uma ideia do que esperar também na hora das sondagens. E, mais uma vez, imagens ilustrativas. Em relação às sondagens, é bom a gente listar quantas sondagens foram realizadas, a própria NBR 11682 vai ter essas exigências, apresentar o local dos furos de sondagens, tipos de solos encontrados, principalmente para você comparar isso lá com a sua análise tátil-visual, presença de nível d'água, muito importante também, e esses boletins de sondagens que foram elaborados, né, terceirizados ou não, a gente pode levar isso tudo lá para os anexos. Então, esse tópico de sondagens, ele é um resumo daquilo que o seu cliente ou que a prefeitura vai ver quando ela recorrer lá aos anexos. Vai que você fez lá 10,
boletins de sondagem, vai que você fez um projeto de contenção e tem um extenso memorial de cálculo. Poucas pessoas, né, que não são técnicos em relação à análise do laudo, vão ficar ali gastando um extenso tempo nos anexos. Então, esse laudo, esses tópicos precisam conter o filé mignon, como eu costumo brincar, que é o principal assunto a ser analisado. Sessões geológicas e geotécnicas. Como elaborar essas sessões? Nós vamos pegar a topografia, um técnico em topografia pode ir para campo fazer esse levantamento, com uma supervisão de um geólogo, de um engenheiro, e nós vamos conectar essa topografia ou a planta planimétrica com os boletins de sondagem. E com isso nós temos o nosso perfil geológico e geotécnico. Aqui tem um exemplo de 3 furos de sondagens, a partir dele a gente traça esse chamado PGG, né, o perfil geológico e geotécnico, e você casa isso aqui com a topografia para poder chegar no seu input data, né, na sua modelagem para fazer esse estudo de estabilidade. Parâmetros dos materiais, como que eles foram obtidos? Como que foi feita a determinação dos parâmetros de resistência? Teve ensaio de laboratório? Quais foram? Quantos foram? Foi cesariamento direto? Foi ensaio triaxial? E se você, por acaso, trabalhou com estimativas a partir de sondagens, é muito importante colocar a fonte. Não adianta nada estar no centro de Belo Horizonte fazendo um estudo de estabilidade, sendo que os parâmetros foram retirados lá do Ceará. É outro tipo de rocha, é outro tipo de solo, completamente diferente. Então, a gente tem que buscar, para correlações, para estimativas, um trabalho cada vez mais local possível. E isso é não tendo informações ou forma de obter esses parâmetros a partir de laboratório, ou até mesmo diretamente em campo. Na análise de estabilidade, é muito importante a gente colocar qual foi a ferramenta utilizada. Dificilmente você vai fazer um estudo de estabilidade à mão. É importante que a gente tenha um bom embasamento da estabilidade de taludes, né, da teoria de estabilidade, mas é importante também você poder contar com o apoio de uma ferramenta computacional, porque isso vai agilizar o nosso trabalho. Quais foram os métodos utilizados? Lembra lá da mecânica dos solos? Bishop, Jambu, Morgenstern Price, Spencer. E, mais uma vez, imagens ilustrativas. A imagem ilustrativa é aquilo que vai te dar respaldo ao longo de todo o seu relatório. Aqui você vê um exemplo de uma encosta com 3 camadas de solo, um nível d'água mais subsuperficial, e essa encosta apresentou um fator de segurança de 1,52. O que eu gosto sempre de colocar em um laudo, por mais que nem sempre seja exigido, é todas as possíveis situações. Então, pensando na flutuação de um nível d'água, né, se você tiver ou não um monitoramento hidrogeológico, para onde que esse fator de segurança iria no caso de uma elevação desse nível d'água? Nesse caso, por exemplo, aqui, ó, caiu para 1,14. Se você for pegar lá as recomendações de fatores de segurança mínimos de norma, 1,14 já não atende a nenhuma área de risco, não, ou nenhum nível mínimo de segurança. Então, aqui caberia alguma intervenção, retaludamento, alguma contenção. E importante nessa questão de não se ter parâmetros de muita confiança, o que acontece a todo tempo, às vezes uma campanha de laboratório fica muito caro para um cliente, né? O que não acontece em todos os setores. Para barragem, por exemplo, não tem como você pensar em qualquer tipo de estimativa mais grotesca. Precisa ter ali toda uma experimentação na área de mineração, né, onde existe mais verba para isso. Então, aqui eu apresento para vocês uma análise de sensibilidade. O que que é isso? Eu defino no software qual é a minha incerteza em relação a parâmetros de resistência, propriedades físicas, posição de nível d'água, e o software vai me dar a variação do fator de segurança em função da minha dúvida. Por exemplo, aqui você vê
é nessa imagem um nível d'água mais subsuperficial, mais baixo, e aqui ele já está bem mais perto da encosta. O que uma análise de sensibilidade vai me apresentar é o fator de segurança naquela minha condição mais amena, no nível d'água mais baixo, e ela vai mostrando como que esse fator de segurança vai caindo à medida que o nível d'água vai aumentando. Nesse caso, com o nível d'água mais alto, o fator de segurança estava aqui, ó, próximo de 1,25. E aí, atende ou não as minhas exigências de campo? Vamos lá comparar com a norma, com o que que ela apresenta, tá? Tem projetistas que vão falar que sempre trabalhe, independente de onde o seu empreendimento, a sua encosta esteja localizada, em relação ao nível de segurança, em relação a danos ambientais, vidas humanas, sempre trabalhe com o mínimo, sendo o máximo que a norma apresenta, de 1,5. Isso é critério de projetista, eu gosto muito desse critério, porque ele acaba sendo um tanto conservador, né? Desde que não penalize o empreendimento. Conclusões e recomendações. Essas conclusões vão ser pautadas em quem? Termo de referência do município e ou a própria norma, né? Essas recomendações são necessárias para garantir em toda a fase do evento, né, em toda a fase de estudo, antes da obra, durante e após a obra, garantir essa estabilidade de taludes. Tópicos adicionais que a própria norma pode apresentar, na verdade, que ela apresenta, né, e você, como engenheiro, como geólogo, pode adicionar. Manutenção não é simplesmente fazer uma obra de contenção e deixar ela parada lá. Temos formas de instrumentar, de monitorar essa obra? Temos, ok. Não precisa ser nada, utilizando equipamento importado, equipamentos caros. Tem como, a partir de uma estação total, marco superficial, você fazer um monitoramento de deslocamentos. Então, o ideal sempre é adequar o porte do empreendimento com as técnicas que nós vamos ter para poder fazer esse monitoramento. Bom, eu acho que é isso. Acho que estou um pouquinho dentro do tempo aqui, né? Não passou muito. Queria agradecer mais uma vez a Liga Acadêmica, o primeiro contato lá com a Natália. Muito obrigado pelo convite. Estou à disposição para dúvidas. E aqui está alguns dos meus contatos. Quem quiser fazer algum contato mais direto, tirar alguma dúvida, está aqui o nosso e-mail. E as nossas redes sociais também, Instagram, LinkedIn e também o nosso canal no YouTube. Muito obrigado a todos. Volto a palavra aí para a Rayane. Obrigada, Klinger. Ótima palestra. Vou ler aqui a pergunta do pessoal. O Elias Santos perguntou: você aborda em seus relatórios métodos probabilísticos sobre os parâmetros de resistência e ou variáveis de estado? Olha, Elias, na maioria dos laudos, não. Só quando existe alguma demanda para algum cliente que já é da área. Porque a própria norma, ela vai lá dar diretrizes para você fazer esse estudo com os parâmetros. Só que fica muito caro para cliente. Quando a gente está nesse contexto onde tem mais verba, por exemplo, na mineração, eu gosto sempre de tentar fazer, tentar anexar, né, algum estudo mais nesse sentido. Para cliente que tem lá um lote e quer construir, a minha opção, né, a minha possibilidade é esse estudo de sensibilidade. A forma de se resguardar mais acaba caindo no estudo de sensibilidade. Muito bom, perfeito. A Suelen perguntou: professor, quais são os métodos mais comuns para fazer correlação com o SPT, já que geralmente não pode ter ensaio para todos os materiais? Ó, você vai ter lá aquelas correlações muito utilizadas em fundações, aqueles métodos teóricos correlacionando lá coesão sendo 10 vezes o NSPT, ângulo de atrito daquela ordem relacionada assim, né, com o NSPT, mas para estabilidade de taludes acaba que não é o ideal, pelo menos eu não gosto de utilizar.
O que, que eu acabo fazendo é buscando o mais próximo possível essas estimativas de algum trabalho de academia. Está em BH? O que, que é o UFMG? O que, que a PUC tem de estudo? Onde fizeram lá em TCC, mestrado, doutorado, essas pesquisas com SPT e com, nem que seja um cisalhamento direto, que acaba sendo, né, o mais barato e também depende da questão de demanda no laboratório, mas eu gosto de buscar esses trabalhos os mais próximos possíveis. Quando eu estou fazendo algum estudo de estabilidade onde o cliente é vizinho de um ex-cliente, eu olho lá, busco lá na nossa pastinha, né, de trabalhos arquivados para ver se a geologia, o perfil geológico geotécnico, é o mesmo do vizinho. Sendo o mesmo, essa é a minha correlação mais direta. E aí eu consigo fazer uma caracterização mais simplificada naquele cliente atual, porque já tenho dados do vizinho. Muito bom, professor, muito obrigada. Muitos elogios aqui à sua palestra aqui no chat. E é isso, muito obrigada por ter aceitado nosso convite, por ter dado essa aula aí para a gente. Eu que agradeço sempre as ordens. Muito obrigada, viu? Boa noite. Boa noite. Pessoal, aproveitar esse intervalo entre a palestra do professor Klinger e do Luiz, para lembrar que o processo seletivo da Liga Acadêmica está aberto. Nas nossas redes sociais vocês encontram o formulário de inscrição para alunos do FMG. Vou dar esse tempinho aí até a próxima palestra do professor Luiz. Até mais. Boa noite, gente, tudo bem? Meu nome é Mariana, eu sou diretora de comunicação da Liga e vou estar conduzindo essa segunda palestra aqui com vocês. Antes de começar, eu só queria lembrar de vocês ficarem atentos ali no chat, quando a gente mandar o formulário de presença. Para cada palestra é um formulário diferente e para emissão do certificado a gente precisa que vocês preencham todos eles. Nossa segunda palestra, então, vai ser com o professor Luiz Edmundo Campos. Ele possui graduação em Engenharia Civil pela Universidade Federal da Bahia e mestrado em Engenharia Civil e Geotecnia pela PUC do Rio de Janeiro. Ele é professor titular aposentado da Universidade Federal da Bahia das disciplinas de contenções, barragens, mecânica dos solos, instrumentação e estabilidade de talude. Foi diretor da Escola Politécnica da UFBA e presidente do Conselho Curador da Fundação Escola Politécnica da Bahia. Atualmente é sócio-administrador da empresa LPC Consultoria Geotécnica, dentre muitos outros títulos. Boa noite, professor Luiz, com você a palavra. Boa noite, Mariana. Muito obrigado pelo convite para estar aqui participando com vocês. É um prazer enorme, tá, de estar aqui participando com a Liga nesse primeiro seminário de Engenharia Geotécnica e da UFMG. Tá, vou fazer minha apresentação e se refere à parte de contenções, né, parte de aplicações. Então, vou tentar fazer aqui uma
Então, a ideia é mostrar para vocês os tipos de contenções que existem e como é que nós podemos fazer para poder entender melhor essas contenções, né? Então, eu sempre, como a informação que eu tive é que da Rayane e da Thalita, que era para alunos principalmente de graduação, eu procurei dar um enfoque muito mais de informações, de ilustrações, ao invés de estar muito numa parte teórica, tá? Então, a gente vai estar na parte de contenções, a gente pode fazer, eu sempre costumava brincar com meus alunos, fazer uma analogia com parar um carro na ladeira. Então, se a gente entende como parar um carro na ladeira, a gente entende dos tipos de contenções, tá? Então, a minha brincadeira é, eu tenho um carro aqui, Belo Horizonte é uma cidade aí conhecida com muitas ladeiras, né? E que eu quero parar esse carro e ver quais são as condições de estabilidade dele. Então, quando o material é muito competente, no caso de uma rocha aqui, ou trabalhar com solo muito competente, a gente não se preocupa muito, a declividade pode ser bastante elevada, né? A gente não tem muita preocupação com ela, entre aspas, né? Desde que a rocha seja uma rocha com fraturamento que esteja favorável à estabilidade, mas a gente caminha mais no sentido de se preocupar menos com a contenção. Uma outra possibilidade é a gente, quando está parando lá, que o carro não tem um bom freio de mão, a gente colocar o carro numa primeira ou numa ré, né? Isso significa contar com um freio que não é bem o freio, é um instrumento externo que vai nos ajudar na estabilidade do material. Isso também não é ainda parte de contenções, porque isso é o caso da redução da pressão neutra, né? O caso da gente rebaixar o nível de água, né? O Senra já deu a demonstração aí, fez uma excelente apresentação anteriormente, mostrando a variação do nível de água e a influência do fator de segurança. Então, se a gente rebaixa o nível de água, nós podemos fazer uma estabilidade sem precisar de nenhuma contenção. Tá? Outro ponto importante, que também não entra ainda na parte de contenções, que é a parte de, se meu carro não tem um freio de mão bom, que aqui o freio de mão do carro representa a resistência ao cisalhamento do solo, tá? Eu posso perguntar, para esse freio de mão que eu tenho, qual é a declividade que eu posso parar o meu carro, qual é a ladeira que ele suporta para esse freio de mão? O que a gente chama isso de conformação geométrica. Qual é a inclinação de um talude que eu posso cortar sem precisar de nenhuma contenção? A partir daí, a gente começa a necessitar de contenções. Estou falando na parte de solos, tá? Então, a gente tem aqui o primeiro, que é parar o carro com um bloco desse jeito aqui, né, que a gente vai ter que tomar cuidado. Mais à frente, a gente vai ver que nós temos que tomar cuidado para ele não tombar, tá? Ele não deslizar, ele não afundar, como sendo uma capacidade de carga. E essas três condições vocês estudam bastante, aqueles que não viram ainda a parte de contenções, na parte de estática de construção, né, que é a parte de muro de arrimo, e um outro que é uma estabilidade global, onde envolve o muro, né? Esse é o caso das contenções de gravidade, né, as robustas ou de gravidade. Um outro tipo de opção que nós podemos parar é através de cravar um piquete no terreno, muito comum em supermercado, shopping, né? Estacionamentos desses que a gente vê lá uma barrinha que a gente encosta, né? Então, a estrutura esbelta é que ela não vai se suportar pelo peso, mas sim pelo que ela é cravado, né? A gente chama isso aqui, que ela, essa parte que é cravada, a gente chama de ficha, né? E ela tem que ter um dimensionamento estrutural para que na hora que a gente encoste, ele não quebre, né, esse material. Então, a gente vai ver aqui o caso das estacas pranchas, tá? Esses são os casos das estacas pranchas. A gente pode também fazer, botar umas troncas, né? Botar alguma coisa aqui, ele apoiado em alguma coisa que seja fixa aqui na frente, né? Então, esse caso aqui é muito comum, né? No caso das escavações, contenções estroncadas, em valas que eram abertas antigamente nas vias, né? E você usava de um lado de apoio para o outro e botava aquelas estroncas para evitar o fechamento da vala. Hoje isso está se reduzindo bastante através dos furos direcionais, onde abrir uma vala no meio de uma cidade é muito difícil. Então está se mudando um pouco essas estruturas, tá? E a outra é pegar aqui o carro, amarrar uma corda, por exemplo, num poste ou alguma coisa ali em cima, né, que seria o caso das nossas contenções atirantadas. Então, se a gente consegue entender esses
três tipos aí de contenções, né? Robustas, aquela de gravidade. As contenções, onde tem ela esbelta, ela vai cravar no terreno, vai suportar por um problema de ficha. E a outra, estroncada ou atirantada, a gente conhece todos os outros tipos de contenções, que vai ser semelhante a segurar o solo como se fosse esse carro, né? Então, vamos partir aqui para as contenções, tá? As contenções a gente pode dividir em contenções robustas, ou também chamadas de gravidade, e as contenções, aqui, deixa eu pegar aqui para ver se eu... Tá? E as minhas contenções esbeltas, que é aquele tipo estaca-prancha, ou aquelas outras que nós falamos ali posteriormente, tá? Então, a gente vai partir para as contenções robustas e de gravidade, e aí a gente tem aqui o tipo de um desnível de terreno, a parte superior e a parte inferior. Isso aqui vai gerar um empuxo, tá? Nós vamos colocar um peso, que é uma estrutura de gravidade, no qual vai ter uma força atuando na vertical, de tal jeito que essa força aqui, atuando junto com essa, não possa tombar, não possa deslizar, não possa afundar o material e nem ter uma ruptura geral. Então, isso é uma coisa que a gente vai estudar, então, a estática desse bloco, dessa contenção de gravidade, uma contenção que tem que ter peso, tá? E ela, por ter necessidade de ter peso, ela vai ter que ter uma boa largura, tá? Então, na verificação de estabilidade, nós vamos verificar três critérios. Um critério de deslizamento, ela não pode correr horizontalmente, ela não pode tombar, tá? Ela tem que ter fundação como qualquer outra fundação, ela tem que ter um suporte, ela não pode romper pela fundação, como qualquer outra fundação. A diferença das fundações de prédios é que essa aqui tem um empuxo atuando aqui na horizontal e a resultante atuando aqui na vertical, que dá uma força inclinada, o que geralmente não acontece muito nos prédios, a não ser esforço de vento, ali aquele esforço horizontal ou outros esforços. E uma outra coisa que não é visto aqui no curso, essa disciplina de estabilidade de taludes, é uma ruptura geral envolvendo tudo, inclusive a contenção. Isso aqui, só quem vê estabilidade de talude que tem. Então, na parte estrutural, geralmente o pessoal fica nessas três primeiras, e essa última aqui, às vezes, é negligenciada ou é esquecida, mas muitas vezes condicionam um insucesso de uma obra. Tá? Nas contenções robustas, nós podemos imaginar diversos tipos. Os muros de arrimo, né, os muros de pedra que a gente conhece, o cantilever, os gabiões, os muros com pneus, com saco, a terra armada, com geotêxtil, chamado de solo envelopado, com geogrelha, que são os tipos terrai, terra mesh e outros tipos aí, o solo grampeado, né, e um leque muito grande aqui que a gente tem, além de um jet grout, que eu acabei esquecendo de colocar nessa lista, tá? O muro de alvenaria de pedra, ele geralmente tem esse formato, tá? Ele vai crescendo aqui porque o empuxo cresce com a profundidade. Geralmente, essa base aqui é da ordem de um terço à metade da altura, tá? E é um muro feito com alvenaria de pedra. Então, uma coisa que é importante para a gente, que a gente sempre vai fazer no processo de contenção, é não contar com o empuxo de água que vai estar atrás do muro. Tá? Se a gente não quer contar com o empuxo de água que está atrás do muro, os muros têm que ser aqui drenantes. Então, a gente vai ter que colocar aqui uma camada drenante. E o que a gente observa, a gente vai ver mais à frente, são muitos problemas de as pessoas não colocarem os buracos que a gente coloca aqui, chamado de agulheiro, barbacãs ou buzinote, a depender de cada local do país, que liga de um lado do Tardói, ou do lado de fora, aqui para o lado do Tardóis, mas muitas vezes apenas com uma bolsa de geotêxtil com brita, quando deveria ter uma camada drenante atrás de toda essa contenção para receber a água e jogar depois para os drenos, esse que eu falei para vocês, desses agulheiros. Tá? A gente tem aqui um exemplo, por exemplo, de um muro aqui em Salvador, de alvenaria de pedra, só que esse aqui, ao invés de ser preenchido com terra aqui atrás, ele foi preenchido com saco de aniagem. Né? Isso aqui melhora muito as propriedades do solo, onde você pode reduzir o empuxo, considerando até essa parte aqui, depende de como você arrume esses sacos, como parte do muro também, ele passando a ter uma estrutura agora com dimensões assim, quadrada, retangular, ao invés de uma estrutura trapezoidal anterior.
Tá? Os muros cantilever ou a flexão, na realidade, ele funciona como se fosse uma cantoneira. O muro, na realidade, ele é feito por essa cantoneira de concreto aliado a toda essa parte aqui, ó, vertical, tá? Ou inclinada, dependendo do impulso que você vai considerar. Então, essa parte aqui, o muro é feito por essa parte de concreto e também essa parte de terra atrás. Se você, na análise de estabilidade do muro, não considerar essa parte de trás de terra, você vai perder muito dinheiro, que vai ter que aumentar muito a seção do muro para aumentar o peso quando você desconsiderou uma parte que poderia ter levado em consideração, que é essa parte aqui de trás do muro. Se você utilizar a teoria até de Rankine, você considera que o Tardoise aqui é vertical, então é passar uma vertical aqui, e o muro é constituído por dois materiais, concreto, tá, e terra desse lado. O dente do muro, quando é feito desse jeito, ele é sempre colocado do lado de dentro de terra. Por que ele é colocado do lado de dentro de terra? Porque, às vezes, as pessoas pensam que deveria ser o contrário, que se eu colocasse desse lado de cá, ele aumentaria essa parte aqui de empuxo que está atuando no passivo desse lado de cá. Mas só que eu tenho uma força atuando aqui na vertical, que é o peso do muro, e tenho um empuxo atuando aqui na horizontal, ou um pouco inclinado, cuja resultante ela é inclinada. Então, se essa resultante inclinada for mais perpendicular à base do muro, tá, eu vou ter menos problema de estabilidade do muro. Vou ficar com o muro mais estável. Tá? Aqui está o muro cantilever, como eu falei para vocês, deveria colocar um colchão drenante aqui atrás e os agulheiros, barbacanas ou buzinóides saindo a água para esse lado de cá. O que a gente vê muitas vezes é o pessoal colocar um tubo aqui amarrado com um geotecho ou uma tela, né, e brita, e depois o tubo, em pontinhos desse específico, que fica parecendo alguma coisa muito impermeável, onde tem pontos de permeabilidade. Você teria que botar para o solo uma orientação que tem um ponto ali para sair de água. Tá? Aqui tem uma demonstração de um muro de cantilever aqui em Salvador, onde ele tem colunas aqui que dão apoio parecido com aquilo, e horizontalmente tem vigas colocadas que distribuem a viga, os esforços para esses verticais que tem uma base daquele formato que eu apresentei para vocês. O muro com pneus é pegar os pneus e colocar, né, amarrado um junto do outro, formando um tipo uma estrutura mais robusta. Tá? Eu tive contato a primeira vez com isso aqui foi com o professor Roberto Cardoso, que trouxe isso lá do Canadá, tá? Que ele trouxe essa informação quando ele esteve no Canadá e trouxe esse processo lá pela PUC do Rio de Janeiro, tá? Então tem aqui um exemplo do muro, como é que ele é feito, né? Ele colocado os pneus, amarrados os pneus uns nos outros, depois preenchidos com terra local e forma esse material aí, né, do muro com pneus. Aqui tem um exemplo agora com muros com sacos, usando com sacos de aniagem, aqui colocando diversos tipos de sacos. A gente vai discutir depois um problema aqui desse saco aqui, por exemplo. Esse saco aqui foi numa ilha aqui, no Morro de São Paulo, ele fez um projeto para lá e fez a amarração dos sacos nesse sentido, mas acabou não tendo amarração nesse sentido de cá. E esse muro acabou tombando por falta de amarração no sentido perpendicular. Tá? Então é uma coisa que a gente tem que tomar cuidado. E aqui está mostrando a importância que esses muros de solo com saco, que seja utilizado o solo com cimento, porque com o passar do tempo o geotexto ele apodrece em contato com o solo. Vocês estão vendo aqui, ó, que ele apodrece, então é vantagem de botar ou um saco com solo cimento ou revestir a face para que não tenha exposição ao sol. Isso aqui é um material semelhante, que eu conheci lá em Maceió, né, na praia lá de Maceió, e que eles desenvolvem lá, que são semelhantes aos sacos. Né? Aqui são geotextos que são enchidos com uma argamassa e formam essa contenção aí em degraus. Aqui tem os gabiões, que são, ao invés de utilizar cimento naquela parte da argamassa, é utilizado aqui essas telas, tá? E aqui tem um exemplo de um gabião sendo carregado, a deformação dele. Visão do gabião, tá? Aqui o cribiol, um muro em fogueira, né?
Eu vi poucos desses muros na minha vida, vi lá em São José dos Campos e vi aí perto de Ouro Preto também um muro desse tipo. Fiquei muito contente quando eu visitei naquela numa ruazinha aí, uma estadinha de Ouro Preto, eu vi uma contenção desse tipo, né? Um muro em fogueira, que dá para a gente colocar qualquer material dentro, que parece como o dos sacos ou do pneus, né? Ele é um formato que tem alguma estrutura externa que você bota dentro peso, tá? A terra armada é uma estrutura que funciona desse jeito, onde a contenção é toda essa parte cá de solo armado, né? Então, a gente tem aqui as fitas colocadas e tem aqui as escamas na face. Então, esse muro ele é constituído não por essa face como estrutura esbelta, mas sim por essa parte aqui das tiras que a gente vai ver mais à frente, né? O exemplo aqui das tiras, elas são com umas saliências para aumentar o atrito, para não ter atrito fita solo direto. Então, isso aqui faz com que tenha atrito solo-solo. Aqui tem um exemplo da escama, com as fitas como são colocadas, um exemplo aqui da construção e aqui a aparência externa, né? Aqui outra visão também de contenções com um formato diferente. O solo envelopado é uma evolução aí dessa terra armada em função dos avanços dos geossintéticos, onde eles são colocados em camadas em formato de jotas e vai subindo, né, dessa forma. Essas estruturas aí do terra armada, ou aqui do solo envelopado, das outras que nós vamos ver pela frente, a largura da base já é em torno de 80% da altura. Tá? A gente tem aqui o exemplo do processo construtivo, que vai fazendo ele, coloca aqui ele para fora, bota o escoramento, enche de terra, e vai fazendo assim sucessivamente até chegar lá em cima. Algumas visões aí de solos envelopados, muito comum o uso disso aqui em locais onde existir um escorregamento de terra. Tá? O muro terrai é semelhante ao solo envelopado, só que ao invés de utilizar geotêxtil, utiliza-se geogrelha, e um dos problemas do solo envelopado é a feiura lá daquela face que fica muitas vezes não aprumada, tá? Ou nivelada, alinhada, foi colocado os blocos para poder ter esse efeito e segurar o material. Então, vocês estão vendo aqui como é que se colocado os blocos, tá? A tela ela tem que ser esticada, porque senão vai dar uma deformação e vai trincar na parte de cima, e construído desse jeito. Aqui alguns tipos de outros modelos, aí esse muro com lock load, né, que é outro tipo de fabricante, com o mesmo princípio aqui na face, como é que eles colocam, tá? Aqui tem um exemplo deles aí colocando para dá o acabamento da face, mas todos eles têm uma geogrelha entrando para cá, o geotexto entrando para cá, formando esse bloco de material armado. Tá? O terra mesh é bem semelhante a todos os outros que eu falei para vocês, só que na face tem uma caixa de gabião. Tá? Então, é um material que aparentemente parece um gabião, mas só é a face. Dentro deles são essas malhas que seguram, semelhante à terra armada, né? O solo envelopado e o terraio, tá? Alguns exemplos aqui dele, dá para ver ali, a gente não consegue distinguir de fora, tá? O solo grampeado é uma solução que a gente chama de gravidade, que é semelhante, apesar de a gente pensar que ele é uma cortina atirantada, ele mais se aproxima de uma terra armada do que uma cortina atirantada, porque os grampos, eles são passivos, eu faço um furo, né? Coloco uma barra de aço e injeto uma calda de cimento nessa bainha aqui. Então, na terra armada, a gente coloca aquelas tiras à medida que a gente vai subindo um aterro. Esse aqui eu tenho um corte para fazer, então a gente faz um furo e no final, a depender da densidade dos grampos que se coloca, ele acaba ficando parecido com a terra armada. Tá? Uma outra visão aqui, também do solo grampeado, que tem sido muito utilizado. Aqui eu estou mostrando, essa é a primeira contenção que ela pode ser feita de cima para baixo. Essa é uma diferença muito grande, muito importante, tá? Ela pode ser feita de cima para baixo. Aqui eu tenho um cara que está o projetando, e esse cara aqui é o cara, tá? Porque aqui ele vem com concreto projetado, e a mistura do material que ele está projetando aqui com a água é feita aqui por ele nesse bico. Então, ele que controla o fator água-cimento. Ele que pode dar uma melhor ou pior qualidade desse material projetado, além de perder o material projetado. Né? Algumas visões do solo aqui grampeado, aqui você tem um solo grampeado, aqui embaixo tem uma cortina, e aqui tem um solo grampeado verde, onde foi colocado na face um material de grama
com os grampos ao invés de colocar um concreto projetado. E aquela relação, tinha esquecido de colocar o jet grout, que é uma solução da gente misturar uma calda de cimento com alta pressão diretamente no terreno, rompendo o solo e formando colunas de solo-cimento. Tá? Para vocês terem uma ideia, a pressão que esse jato aqui sai é da ordem de 200 kg por centímetro quadrado. Para aqueles que não estão acostumados com lembrar dos valores, o que é 200 kg por centímetro quadrado, são 2 km de coluna de água. Tá? Ele corta uma chapa de aço, se você botar aqui na frente. Aqui tem alguns exemplos de material melhorado com essa técnica, formando a coluna de solo-cimento. Tá? Temos agora as contenções esbeltas, e nós temos aqui agora as estacas pranchas, que elas podem ser as normais, aquelas metálicas que vocês conhecem, que elas são um pouco não lisas para dar uma certa rigidez, as justas postas, as secantes, as paredes diafragmas, as escavações estroncadas e as cortinas atirantadas. Essas aqui são as estruturas que não funcionam por peso, são estruturas finas, que não se suportam por ela mesma, tem que ter alguma coisa segurando. Né? Então, vocês têm aqui um exemplo, aquela mesma coisa que eu falei anteriormente, uma diferença de nível da parte superior e da parte inferior. Então, eu posso colocar aqui, vou querer colocar uma contenção, mas ela é muito esbelta, não segura por ela mesma. Né? Então, vou ter o empuxo atuando aqui, e esse empuxo fatalmente vai derrubar essa estrutura. Então, eu tenho que segurar isso como se fosse um picolé. Tá? Eu vou segurar aqui embaixo, nesse material, vou ter que cravar essa estaca ou escavar essa estaca de um certo comprimento, que a gente chama esse de ficha, de tal jeito que ele segure essa parte de cá desse material que vai estar em balanço aqui em cima. Tá? Então, essa ficha ela é da ordem de uma a duas vezes a altura que eu vou conter. Tá? Então, à medida que eu vou colocando escoramento nessa parte da minha estrutura aqui superior, eu preciso de menos empuxo, de menos comprimento de ficha, e vou assim subindo gradativamente até o ponto de eu não precisar mais de nenhuma ficha, e aí ele vira o caso de uma escavação estroncada ou atirantada. Então, a gente tem aqui o tipo da estaca prancha, que ela é cravada no terreno, né? E esse aqui é o comprimento da ficha, de tal jeito que ele dá tipo um engastamento virtual dessa parte em balanço que vai estar sendo liberada para poder utilizar essa área dentro da vala. Tá? Aqui são as estacas justapostas ou secantes, que você faz uma junto da outra ou uma cortando a outra. Nesse caso aqui, você faz primeiro essas de cá, essas daqui sem armadura, e depois vem, faz a outra também aqui sem armadura, e depois faz uma intermediária e coloca a armadura. Ela aqui tem uma forma de cunha que não deixa sair. Tá? Então, é uma estaca armada, outra não armada, assim sucessivamente, como está essa figurinha aqui que vocês estão vendo. Né? Aqui tem as escavações estroncadas, que vocês podem fazer isso com essas valas, que é muito utilizado para colocação de tubos em certa quantidade, que você coloca, ao invés de cravar estacas pranchas, aqui são estacas pranchas cravadas, cuja ficha depois passa a ser insuficiente, e você tem que colocar as estroncas. Bota uma longarina para receber a carga das estacas pranchas aqui, e depois o suporte aqui da estronca para segurar de espaço em espaço. Tá? As paredes de diafragma são escavadas, né, e vão sendo aqui executadas, e depois você vai fechando, semelhante àquela estaca justaposta. Tá? Agora, só que isso aqui são mais planas, elas são mais largas aqui, e de pequena espessura comparado com os outros. Enquanto a estaca justaposta daquelas ali, elas eram circulares, essas aqui são coisas bem mais compridas. Né? Então, vocês estão vendo aqui a execução de cada escavação e depois fechando gradativamente, colocando a ferragem. Aqui, no caso da cortina atirantada, que é importante o conhecimento dela, que ela é feita de cima para baixo. Imagina vocês que eu tenho um talude, aqui que eu tenho necessidade de fazer um corte para implantar um empreendimento, tá? E tenho aqui o vizinho. Então, como é que eu vou fazer? A primeira coisa que eu podia pensar era fazer um corte daqui para cá. Ele não caber nesse corte aqui, eu não posso fazer o corte. Então, o que eu vou fazer? Vou tentar fazer um talude aqui que eu possa dar uma declividade com a resistência que tem o material, depois tentar fazer uma parede vertical. Mas não posso fazer essa parede vertical agora. Então,
então vou ter que fazer ela por partes. Então eu faço como? Eu faço aqui, escavo até essa parte de cá e coloco o tirante. Aí seguro ele. Essa estaca aqui não precisa de tanta ficha a mais com um tirante. Posso reduzir esta ficha. Então eu venho, escavo o próximo pedaço e vou assim sucessivamente descendo a estaca de cima para baixo e um assim, um anão, fazendo tipo um tabuleiro, tá? Aqui tem um exemplo de como funciona ela. Ela tem um comprimento livre, que é um comprimento onde tem a superfície de ruptura que passa por aqui, e um comprimento de ancoragem, que funciona como se fosse uma bucha, como um parafuso, né? Você vai ter que dar pressão para isso aqui funcionar. Os tirantes, ele pode ser de barra, pode ser de cordoalhas ou de fios, pouco utilizado atualmente, e aqui o alto perfurante é um talude ou um tirante que você já escava e já deixa ele lá no local. Alguns exemplos de cortina adiantada, e vocês estão vendo aqui que ela é feita por partes. A gente nunca abre de vez, porque se abrir de vez, ela pode provocar uma instabilidade. Então, vocês estão vendo aqui exemplos de cortinas sendo executadas aqui em Salvador, tá? E aqui, o que tem sido feito muito mais recentemente é juntar a solução de estaca-prancha temporária, e à medida que vai escavando, vai colocando níveis de tirantes. Então, ele começa com a estaca-prancha e acaba com uma cortina tirantada. Aqui vocês estão vendo que foi feito com tubulão, tá? E o tubulão foi atirantado, colocando tirantes no tubulão para segurar. Esse aqui não são justapostos, tá? Alguns outros exemplos, esse aqui também com tubulão, né? Outro com tubulão também, diversos. Então, eu queria... Acho que está acabando aqui, pelas minhas contas, aí um minuto mais ou menos, tá? Eu gostaria de agradecer aí, primeiro, né, a Liga Acadêmica de Geotecnia da UFMG, a Thalita, né, que a Thalita é uma grande amiga aí, tenho uma grande admiração aí por ela, e ela, pela amizade aí, acho que me indicou mais pela amizade, né? E também quem eu tive o contato, que foi a Rayane, tá? Então, obrigado, Rayane, aí, pelo nosso contato. E foi muito útil aí o seu contato, tá? É todas as informações. E aqui está a informação aí, o meu contato, né? Tem os diversos... Tenho usado muito pouco as redes sociais atualmente, tá? Mas está aí as redes, antigamente era mais fanático, por isso estou entrando em processo aí de sair dessa rede, porque acrescenta muito pouco para a gente, mais ódio do que informação, né? A gente fica vendo essas coisas aí e... Tenho procurado fazer outras coisas, tá? Sem desvalorizar quem usa, tá? Eu, particularmente, deixei de usar quando estava como presidente de CREA, até que usava muito, atualmente tenho deixado de postar, né, na rede. Até postei o seminário de vocês. Aqui tem uma vista da minha cidade, da minha querida cidade, né? E aqui um pôr do sol tem dado cada dia mais pôr do sol bonito aqui nessa final de primavera. Ok, acho que pelo sinal, já me deram o sinal que eu acabei aqui meu tempo, e aí eu passo para vocês, para que possam coordenar aí qualquer pergunta que tenha, tá? Muito obrigada, professor Luiz, aqui no chat, a galera gostou muito da palestra. A gente teve uma pergunta da Beatriz, ela queria saber quais são os critérios que precisam ser cumpridos para saber se o muro de arrimo é suficiente para segurar a encosta. Olha, Beatriz, você vai ter que fazer aqueles cálculos, né, de juntar com a parte de estabilidade de taludes. Tem alguns programas que já fazem isso direto, tá? Mas no cálculo do muro de arrimo, você já faz um estudo como se ele fosse independente. Estuda qual é a inclinação que vai ter em cima do muro, se é horizontal ou se ele é inclinado. Quanto mais inclinado, pior a situação, tanto em cima como embaixo do muro, tá? E aí você usa os critérios de estabilidade. E aí tem que ver um ponto importantíssimo, sabe, Beatriz? É ver os parâmetros de resistência, porque uma coesão no solo faz uma diferença significativa na redução das dimensões. Geralmente, os estruturalistas, têm aqui ofender a eles, mas eles fazem o seguinte: olha, para mim eu só dimensiono o solo com C igual a zero, φ igual a 30, né? Coesão zero e ângulo de atrito 30 graus. E aí todas as contenções são parecidas, tem as dimensões bem parecidas por causa desses critérios. Mas se você bota um pouco de coesão nisso aí, tendo coesão solo, né? E aqui na Bahia o que o pessoal faz muito é o seguinte: olha, procura um geotécnico para me dar os parâmetros. Se eles me derem os parâmetros, eu dimensiono o muro. Dimensiono não, porque a gente não dimensiona muro. A gente verifica a estabilidade. A gente adota uma seção e verifica se a estabilidade passa naqueles quatro critérios que eu falei para você. Tombamento, deslizamento, capacidade de carga
e ruptura global. Não sei se eu respondi a Beatriz. A gente teve uma pergunta aqui do Elias também. Ele queria saber, no caso de escavações contidas por estacas, qual o coeficiente de empuxo utilizado, K0 ou KA, e se as tensões são ativadas nestas contenções? Olha, Elias, você tem que usar aí no caso o seguinte, se você imaginar que quando você está cavando uma estaca, né, ela está parada, aí seria o K0, mas você lembra depois o seguinte, que você vai tirar a terra de um lado e aí vai ter que ser usar o coeficiente de empuxo ativo, tá? Porque você não tem o lado para estar na posição de repouso. Então, a gente dimensiona para a parte acima da terra de baixo, do nível de baixo, com coeficiente de passivo, coeficiente de empuxo ativo, e na parte de baixo usa o passivo e o ativo, dependendo da posição que está a estaca. A Beatriz agradeceu aqui sua resposta no chat. Professor, muito obrigada, teve muitos elogios. Gostaria de agradecer novamente a participação. Posso só falar uma coisa, Mariana? Claro. Olha só, pessoal, uma das coisas importantíssimas, muito importante aí nas contenções é a drenagem, tá? Eu vejo muito problema que as pessoas esquecem, fazem as contenções sem água, que é muito mais barata a obra, né? Vocês imaginarem que quando a gente está com nível de água no nível do topo da contenção, o empuxo quase que triplica. Então, a gente faz o quê? Imagina que vai fazer drenagem, depois não faz drenagem. Então, eu encontro muito muro de arrimo saindo água por junta de construção, mas os drenos todos secos. E falta de drenagem derruba muito muro. Tomem cuidado com as drenagens, tá? Muito obrigada, professor. Gostaria de agradecer em nome da Liga a sua participação. Todo mundo elogiou bastante sua palestra aqui no chat. Os meninos agradeceram a resposta às perguntas. Muito obrigada mesmo pela participação. Eu que agradeço a vocês, tá? E aproveitem aí o feriado, fiquem com Deus. Um beijo no coração. Um beijo, boa noite. Gente, não se esqueçam de preencher o formulário e daqui a pouco a gente continua com a nossa programação.
Boa noite, pessoal. Boa noite a todo mundo que está aí presente na nossa live de hoje. Já tivemos duas apresentações do segundo dia do primeiro simpósio de geotecnia da UFMG. A apresentação dos dois professores foram excepcionais, professores da UFV, da UFBA, então realmente palestras que agregam muito para todos que têm interesse na área da geotecnia. Né? Para os que já estavam ontem, eu já me apresentei, caso há alguém que não esteja, que não estava ontem, eu vou me apresentar novamente. Meu nome é Matheus Cardoso, eu sou o atual diretor técnico da Liga Acadêmica de Geotecnia, onde fico responsável pelo desenvolvimento técnico dos membros. Reforço mais uma vez que está aberto o nosso processo seletivo para o próximo semestre, então, aos membros da comunidade do UFMG, as informações estão nas nossas redes sociais. E dando início, finalmente, à próxima apresentação, com muito orgulho que eu apresento o engenheiro José Antônio. Né, o José, ele é graduado em engenharia civil pelo UFMG. A gente tem a honra de ter o José como atual membro da Liga Acadêmica de Geotecnia. Isso porque, quando ele terminou a graduação, ele largou o posto de diretor técnico, no qual eu assumo hoje. Então, é muito legal, porque a gente tem uma pessoa experiente, presente, dentro do nosso corpo de membros hoje. Ele é engenheiro civil, geotécnico na Red 5 Engenharia, com atuação aí principalmente em usinas hidrelétricas, barragens de mineração, pequenas centrais hidrelétricas, acessos, encostas e usinas eólicas. Então, José, com muita honra que eu te dou essa palavra para fechar aqui o nosso segundo dia de palestra e agradecendo mais uma vez a presença de todos, né, nesse pré-feriado. Atualmente somos 63 assistindo. E é isso, espero que estejam gostando e vamos para mais uma palestra ao fim do dia. Que seja proveitoso para todo mundo. Obrigado e obrigado, José. Obrigado, Matheus. Eu que agradeço, né, pela oportunidade, por estar aqui presente, agradeço a presença de todo mundo, certo? Eu vou compartilhar a tela agora, se você só puder confirmar se está aparecendo certinho. Tranquilo, vai lá. Tudo certo, né? Até eu estou vendo só você por enquanto, José. Para e compartilha de novo, se for o caso. Beleza. Você... Agora eu acho que vai dar certo. Isso, agora foi. Tá presente. Ok? Ok. Show. Obrigado. Boa noite novamente a todos que estão aqui para a gente fazer essa conversa, né? Então, começar a última palestra da noite. Que foi elaborada junto com a equipe da Red 5 Engenharia, cujo tema é estruturas de contenção a jusante, a expertise em obras de hidrelétricas aplicada na mineração. Falando um pouco de como a apresentação vai se estruturar, primeiro nós vamos explicar um pouco o que são essas estruturas de contenção a jusante, também chamadas de ECJ, falar um pouco das semelhanças e diferenças entre essas ECJs e as estruturas de hidrelétricas, falar depois dos conhecimentos em obras de hidrelétrica aplicado na mineração, e para fechar, falar um pouco das boas práticas da engenharia, né, alinhadas à inovação. Se apresentando rapidamente, como o Matheus disse, me chamo José, sou engenheiro civil formado na UFMG. Desde a metade do curso, eu conheci a geotecnia, me apaixonei por ela e segui nessa área desde então. Sou membro da Liga Acadêmica e estagiei 2 anos na Red 5 Engenharia e hoje eu tenho o prazer de estar atuando junto com a equipe como engenheiro geotécnico. A Red 5 Engenharia é uma empresa que atua nos setores de energia, mineração e infraestrutura, elaborando projetos de energia eólica, de hidroenergia, né, PCHs, UHS, atua na mineração, com contenções, com as barragens de mineração, e a infraestrutura, né, com portos, aeroportos, acessos e muitos outros serviços. Dando início ao tema em si,
começando para contextualizando o que são as estruturas de contenção a jusante, né, as ECJs. Elas são estruturas construídas depois, né, a gente chama jusante das estruturas de mineração, e elas possuem o objetivo de se tornar uma barreira entre essa estrutura de mineração e comunidades, locais, onde pode ter uma degradação ambiental, para se caso houver uma eventual ruptura, né, uma ruptura hipotética dessas estruturas de mineração, essa barreira vai segurar a onda, né, de rejeito, vai segurar a lama, protegendo essas comunidades, protegendo essas regiões que estão após as estruturas de mineração. As ECJs ganharam maior fama, maior apreço, com as obras de descaracterização das barragens de mineração que começaram a ser feitas mais nos últimos anos. Elas são estruturas importantes para essas obras de descaracterização, pois garantem uma maior segurança das comunidades, né, dos locais onde elas estão instaladas, até que essa descaracterização seja feita. As ECJs, elas acabam aumentando, né, a segurança das comunidades e da própria operação de mineração, pois ela se coloca ali como essa barreira que eu comentei no início, e ela melhora a gestão das barragens de mineração, pois ela é uma segurança a mais a essas comunidades, a esses locais. Geralmente, essas estruturas de contenção a jusante, elas são temporárias, elas têm um prazo a ser vencido enquanto está ocorrendo a descaracterização, e depois o conceito é que elas voltem, que o local seja reintegrado com o ambiente. Então, essa estrutura vai passar por um processo de reintegração para voltar ao ambiente o mais próximo possível das condições naturais. Geralmente, elas são feitas de estrutura de concreto, por alguns motivos. Esse material, ele oferece maior trabalhabilidade, ele permite o trabalho sob chuva, então, numa eventual chuva, você não precisa parar a obra, e ele acaba sendo mais rápido também para construir a ECJ. E o cronograma geralmente é apertado, então isso impacta bastante. O cronograma é apertado porque geralmente a ECJ está ligada com um projeto de descaracterização, que envolve outra série de etapas. Então, você precisa terminar a ECJ o quanto antes para garantir uma segurança, para garantir essa barreira, para aí sim continuar com outras etapas. E também tem a questão da disponibilidade de material. Se fosse para fazer uma ECJ utilizando solo, a maior parte dele teria que ser um solo argiloso. Uma característica que a gente não encontra tanto no quadrilátero ferrífero, que é justamente onde se encontram a maioria das estruturas de mineração. Os solos do quadrilátero ferrífero são arenosos, siltosos, ou uma mescla, né, desses dois tipos de granulometria. Aqui nós temos um exemplo de uma ECJ que está em processo de construção. Ela é uma estrutura de concreto e nela podemos ver, né, como que ela se estende ao longo de um leito de rio, de uma margem à outra. Possui algumas estruturas de reforços e algumas estruturas de hidráulica também para permitir esse fluxo de água por ela, mas está ali como uma barreira, que se caso chegar uma onda de lama, uma onda de rejeito, essa estrutura vai se colocar ali como uma barreira. O mesmo caso para essa outra ECJ, que ela se colocou num leito de rio, né, num fundo de vale, e ela também foi construída em concreto. Ela possui cerca de 95 metros de altura e 300 metros de comprimento, para a gente ter uma noção da dimensão dessas obras. Como eu mostrei nesses dois exemplos, geralmente as estruturas de contenção a jusante, elas são construídas do zero, né? São novas estruturas que são feitas, são construídas, para servir como uma ECJ. Porém, existe um potencial de aproveitar estruturas existentes para essa função de ser uma estrutura de contenção. Partindo agora para falar um pouco das semelhanças e diferenças entre as ECJs e estruturas hidrelétricas, a gente pode começar falando da estrutura de concreto,
como eu mostrei nos exemplos anteriores, é um material importante para as ECJs, né, porque permite a obra ser executada mais rapidamente, de acordo com o desejado, e nas hidrelétricas a gente tem esse material presente, pelo menos em uma parte delas, para garantir estabilidade, garantir as estruturas do circuito de geração de energia. Então é algo que ambas as estruturas acabam compartilhando. As duas também, né, tanto as hidrelétricas quanto as ECJs, funcionam para conter material, né? Elas trabalham com um reservatório atrás delas. E ambas também têm a necessidade de desempenho hidráulico, tanto para essa reservação de material, né, no caso das hidrelétricas seria a água, e no caso das ECJs seria esse rejeito, numa ruptura hipotética, quanto também para controlar as vazões, controlar os vertimentos, né, desse material para frente, né, a jusante dessas estruturas. A construção dela geralmente é no leito do rio, como eu mostrei, porque é o caminho preferencial da água ou da lama, é o fundo de vale. Então, esse líquido, né, esse fluido, ele vai procurar esse caminho para percorrer. Ambas as estruturas também têm uma interação entre diferentes disciplinas. Geologia, geotecnia, estruturas, hidráulica e algumas outras a depender do caso. É, as hidrelétricas, isso fica nítido, né, por conta de toda a hidráulica envolvida para a água gerar energia, e a geologia, a geotecnia e estruturas estão envolvidas ali no encontro, né, das estruturas de cada disciplina, de cada área, para compor toda a estrutura da hidrelétrica. E no caso da ECJ, isso acaba sendo parecido, pois é preciso garantir uma estabilidade, tanto estrutural quanto geotécnica, geológica e assim em diante. E ambas estruturas também têm um sequenciamento construtivo, coisa que nem toda estrutura tem. Como essa construção é feita no leito do rio, você precisa fazer o desvio desse rio de alguma forma para possibilitar a construção da ECJ ou da hidrelétrica, né? Então, você tem esse sequenciamento construtivo em etapas diferentes, em estruturas diferentes, que acaba sendo parecido de uma coisa para outra. Algumas diferenças. A ECJ, ela tem uma particularidade de ter que ser resistente às solicitações dinâmicas. Essas solicitações dinâmicas envolvem a onda de impacto, o peso do rejeito, que geralmente é um material muito denso, muito pesado, ainda mais se a gente estiver falando de minério de ferro, e tem que resistir a sismos, que às vezes são particulares da região onde a ECJ está instalada. O próprio rompimento de uma estrutura de mineração pode acabar gerando um microsismo, pode acabar gerando alguma perturbação que precisa ser considerada. O tipo de material contido, como eu adiantei, né, é diferente. A hidrelétrica, ela foi feita para conter água, e a ECJ, ela é pensada para conter lama, que é a água mais os rejeitos ali no meio. E a vida útil de projeto também é diferente. As hidrelétricas são feitas para durar vários anos. Tem hidrelétrica que já dura mais de 100 anos. E no caso das ECJs, elas são feitas para durar durante o tempo da obra de descaracterização. Depois elas seriam reintegradas ao ambiente. Só que esse é provisório, porém é importante, porque a ECJ é a barreira entre uma hipotética ruptura, uma hipotética onda de rejeitos e uma comunidade, por exemplo, ou uma reserva ambiental, uma degradação muito grande que pode acontecer. Então, apesar de ser provisório, é algo que tem que ser bem estudado, bem projetado. Falando agora um pouco dos conhecimentos em obras de hidrelétrica aplicado na mineração, que é um conhecimento que a Red 5 tem no assunto, né, por estar envolvido com as obras de hidrelétrica há bastante tempo, ter um conhecimento na área. E aqui a gente começa a tratar de um projeto que foi elaborado na Red 5, mostrando como que tudo isso que a gente discutiu até agora pode ser aplicado. Contextualizando, né, o projeto em questão, ele foi feito, né, foi projetado num local onde existe uma PCH, uma pequena central hidrelétrica, desde a década de 1930, mais ou menos.
que é essa que aparece na foto. Ela possui uma altura de cerca de 35 metros, um comprimento de 100 metros, e o material de construção dela foi em concreto. Na época, ela não foi dimensionada como uma ECJ. Esse conceito, se ele existia, o conceito de estrutura de contenção a jusante, se ele existia, era ainda em poucos lugares. A própria estrutura de mineração que está para trás, né, está montante dessa PCH, não existia na época, foi construída posteriormente. Então, os desafios do projeto era conhecer o histórico, né, da estrutura e a condição atual dela, para saber como que ela estava se comportando, como que ela foi construída, todo um levantamento de dados que a gente vê aí que já tem seus 90 anos de construção, né? Também tinha o desafio de fazer investigações para conhecimento da estrutura, pois o local ele não tem uma grande acessibilidade e é preciso fazer essas investigações para ter esse conhecimento. Havia o desafio de reforçar essa estrutura a ponto dela se tornar uma ECJ. O desafio da própria onda de impacto, né, como dito, que é uma solicitação bem grande, pois tem o rejeito ali, o material denso, que impulsiona essa onda de impacto. A questão da própria estabilidade da estrutura, ela tem que ser estável, apesar de qualquer coisa, independente se houver ou não uma ruptura hipotética, ela tem que ter a sua estabilidade. E havia também a necessidade da ampliação do desempenho hidráulico dessa estrutura, para que ela passasse de uma PCH para uma ECJ. E durante esse tempo, ela atuasse numa função mista entre as duas coisas. E aí entra essa questão dos conhecimentos, né, das obras de hidrelétrica, aplicados, no caso de projeto, permitindo que o projeto fosse tendo andamento. Para começar, podemos falar daquela questão da interação entre diferentes disciplinas, que eu comentei lá no início. Geologia, geotecnia, estruturas, hidráulica. Ela é muito importante para o caso de projeto, pois existia uma estrutura prévia lá da PCH, e para realizar o reforço, para tornar essa PCH uma ECJ, seria necessário várias estruturas, algumas delas, principais, estão mostradas aí na imagem. Tem duas ensecadeiras, uma de primeira fase, uma de segunda fase, um reforço da barragem de concreto existente, um canal de aproximação, um novo vertedor auxiliar, um dique de alteamento na margem esquerda. Então, são coisas que envolvem desde a fundação, a aterros, a escavações, a estrutura de concreto, a hidráulica do vertedouro, e tantas outras questões que precisam que essas disciplinas conversem entre si. Durante o tempo que essa nova estrutura ficasse ativa, né, sem que ocorresse a ruptura da barragem, né, a hipotética ruptura da barragem, ela continuaria tendo a função de geração de energia. Então, se mostra ainda mais necessário essas disciplinas estarem integradas pelo fato dessa nova estrutura ter que atuar numa função mista, de, por enquanto, estar gerando energia, mas se caso acontecesse uma eventual ruptura, ela funcionar como uma estrutura de contenção. Aqui nós temos uma planta do projeto para falar um pouco sobre o sequenciamento construtivo. Nessa planta, podemos ver como que algumas estruturas elas acabam se sobrepondo, mas isso é só porque elas ocorrem em etapas diferentes, e elas precisam ocorrer em etapas diferentes justamente para possibilitar a construção das estruturas. Seria necessário fazer um desvio do rio, seria necessário ensecar parte das regiões para fazer as escavações. Então, tudo isso envolve esse sequenciamento executivo que já é comum nas obras de hidrelétrica. E para esse caso aqui, também foi aplicado a uma questão da mineração. Voltando à modelagem 3D, a gente pode ver como que essas estruturas elas acabam se sobrepondo.
tem etapas diferentes de execução. O vertedouro não é simplesmente colocado onde ele está, o dique não é simplesmente colocado onde ele está, existe todo um sequenciamento que precisa ser seguido. Falando um pouco agora do reforço da barragem de concreto, isso é um tema que é muito, é uma técnica muito utilizada nas barragens de hidrelétrica. A construção de barragens de concreto, o reforço de barragens de concreto, as barragens de gravidade em si, são muito utilizadas nas hidrelétricas. Então, para esse caso, seria necessário fazer esse reforço, e esse conhecimento trazido da outra área, do outro setor, acabou ajudando bastante na hora de propor o projeto em questão. Foi feito até um estudo de alternativas para esse reforço, pois, como a gente já viu em algumas fotos, o local da obra não é muito favorável. Então, essas alternativas de reforço foram pensadas se seriam executadas a montante ou a jusante, se poderia parar a geração de energia enquanto fosse executada alguma etapa de obra. Tudo questões levantadas durante a concepção do projeto para que o resultado final fosse o melhor possível. Também tem a questão da ampliação do desempenho hidráulico, que eu havia comentado como um dos desafios. Pois a PCH, né, ela tem uma estrutura antiga projetada para gerar energia e ter uma determinada vazão específica para o que ela foi pensada há 90 anos atrás. No caso de uma ruptura hipotética da estrutura de mineração, a quantidade de água que precisaria ser vertida, precisaria passar pelo vertedouro, não seria, o vertedouro antigo não seria suficiente para suportar. Então foi pensado um vertedouro auxiliar, foi estudado um grande vertedouro auxiliar, que ele serviria para controlar essas vazões à medida que fosse necessário numa eventual ruptura. E, enquanto ela não ocorre, esse vertedouro controlado, ele controla o nível do reservatório conforme a PCH precisa. A cota de fundo, né, desse vertedouro tem uma outra particularidade, que ela foi projetada para ficar acima da cota do rejeito. Então, no caso desse rejeito entrar no reservatório dessa PCH, ele iria ficar submerso e o vertedouro auxiliar iria verter apenas água, ou em sua maior parte água, para evitar, né, dar o sequenciamento desse rejeito rio abaixo. E, mais uma vez, né, tem a questão da função mista da estrutura, que com esse vertedouro auxiliar, é possível, né, controlar as coisas para que a estrutura atue conforme necessário. Outra coisa que foi projetada também foi um dique de alteamento na margem esquerda, que ele foi dimensionado, calculado, verificado, para suportar a onda de impacto que poderia chegar à estrutura, né, devido à ruptura, e para ampliar o desempenho hidráulico também da estrutura como um todo, do reservatório. Pois esse dique de alteamento permite que o nível d'água suba um pouco mais, sem extravasar pelas laterais. Como a topografia do local não permitia grandes aterros, grandes diques, foi utilizada até a técnica do sistema strato-slope, né, para fazer um dique bem verticalizado, e como que é o está mostrando uma seção dele na figura direita acima, e nessa figura mais abaixo está mostrando um exemplo dos casos de carregamento que foram verificados. E por esses casos de carregamento, a gente pode ver que tiveram que ser considerados diferentes tensões atuantes. O empuxo hidrodinâmico da água, o sismo que seria aplicado na própria água, no rejeito, o peso do rejeito, de acordo com o que foi calculado para se caso ele chegasse até a estrutura. Outra coisa que foi pensada também,
era a questão do preparo da fundação de algumas estruturas. Como a barragem é antiga, ela acumulou muito material no submerso, né, em sua fundação. Camadas de cerca de 5 metros até de solo completamente mole. E para executar algumas estruturas, como uma das ensecadeiras que foi prevista para o projeto, esse material não oferece estabilidade nenhuma. Então seria necessário fazer uma dragagem para limpar esse material de menor resistência e possibilitar a construção da ensecadeira. Para isso foi definida essa área de dragagem marcada aí na imagem, na planta, em vermelho, e ela foi definida com base, além da topobatimetria do local, com base em sondagens que foram executadas até de forma embarcada. Partindo agora para falar um pouco das boas práticas na engenharia alinhadas à inovação. Tomando esse projeto, né, que a gente está discutindo como base para essa discussão. Essas boas práticas na engenharia, elas envolvem vários aspectos. Um deles seria a realização de visitas e inspeções de campo, para poder ser atestado, né, as condições do local, a condição das estruturas existentes, se existe alguma particularidade que precisa ser considerada na hora de realizar o projeto. Porque se você não vai no local, se você não vê a estrutura, não vê as condições, você pode acabar projetando uma nova estrutura, uma nova condição que não está adequada com o local. Outra questão importante é a realização de mapeamentos e investigações geológico-geotécnicas. E no caso específico de projeto, havia um desafio, como eu comentei lá no início, de fazer essas investigações porque os locais não eram muito favoráveis. Havia essa necessidade de conhecer também qual era a profundidade de dragagem que teria que ser feita, qual seria a área de dragagem que deveria ser feita no reservatório, e tantas outras questões, conhecer o concreto e tudo mais. Então, na primeira foto à esquerda, a gente mostra um pouco das manobras que o pessoal teve que fazer em campo para realizar essas investigações. E na foto da direita tem parte do mapeamento geológico que foi realizado, mapeando planos de fraturas nas rochas e padrões de foliação, de comportamento da rocha, para avaliar se havia alguma particularidade a ser considerada na elaboração dos projetos. Ainda nessa parte dos mapeamentos e investigações geológico-geotécnicas, em algumas outras fotos mostrando o pessoal fazendo as investigações em locais completamente difíceis. Às vezes o pessoal reclama de executar sondagens, executar investigações em locais muito mais fáceis do que esses, e o pessoal lá trabalhando completamente pendurado, para retirar amostras e fazer as sondagens necessárias, as investigações necessárias, os ensaios necessários, que são importantes para um bom projeto. Outra coisa que auxilia bastante, já partindo para o lado da inovação, seria as imagens de drone, pois elas permitem ter uma visualização que a nível do solo não é possível. Essas imagens de drone oferecem um visual mais amplo, um visual, às vezes, com maior resolução das estruturas, do terreno, e permite ampliar o olhar da engenharia, da geologia, da hidráulica, sobre as diferentes condições que podem afetar o projeto. Então, elas acabam sendo bem importantes. Outra imagem de drone mostrando a área de forma mais ampla, permitindo enxergar como que essa estrutura, a nova estrutura seria implementada, o que ela poderia, o que precisaria ser considerado para elaborar ela. Outra questão da inovação também é o BIM, né, esse conceito que está cada vez sendo mais utilizado, e no caso do projeto em questão, né, ele foi utilizado para visualizar
todas as estruturas, existentes ou não, de uma forma integrada, prática e clara. Essas modelagens, o BIM, propriamente dito, aplicado à engenharia, ele permite essa visualização de forma clara, como está na imagem, de forma melhor de ser vista, do que pegar elementos em duas dimensões, plantas, seções, e tentar compor toda essa estrutura na cabeça, digamos assim. Isso, o BIM mostra para a gente isso de forma clara, e não é só o que a gente vê, não é só o 3D, ele também permite acessar a informação dessas estruturas de forma rápida, entrar em alguns detalhes à medida que o projeto necessite. Para fechar, né, eu queria deixar essa mensagem, né, que o uso das tecnologias e inovações é para ir além nos projetos. Não é para continuar fazendo os projetos como são feitos, né, há tanto tempo. Claro, as boas práticas de sempre devem ser mantidas. Mas eu digo assim, o que é possível inovar, o que é possível ir além, a gente tem que ir a partir dessas tecnologias e dessas inovações. Porque a partir delas é possível construir modelos, ter projetos onde a informação ela está disponível, ela está disponível em múltiplos níveis, tanto da forma que a gente está visualizando aí, como de forma mais detalhada, se a gente quiser entrar numa estrutura e visualizar no detalhe as coisas. Ela é acessível, porque melhora a visualização, melhora o entendimento da estrutura, e ela é consistente, pois ela trabalha com diferentes disciplinas, né, conversando umas com as outras. Ela permite a gente verificar interferências entre as estruturas, entre os aspectos de projeto, e propor melhorias antes que algo esteja em não conformidade. Eu agradeço pela atenção de todos, né, agradeço também à Red 5 pela confiança, a toda a equipe, né, pelo apoio e evolução em conjunto, não só na elaboração dos projetos, mas também essa apresentação aqui foi feita em conjunto com muitos colegas da equipe. Agradeço a eles. E a Lajeng pela oportunidade, né, a Liga pela oportunidade de estar aqui hoje fazendo essa palestra. E dou meus parabéns ao simpósio também, que está sendo incrível. Deixo meus contatos e o espaço para dúvidas. Estou à disposição. Oi, José. Muito boa apresentação. Eu acho que, com certeza, fechou o segundo dia do nosso simpósio com chave de ouro, né? Os participantes de hoje estão aqui elogiando a apresentação. Eu acho que é um assunto importante, é um assunto não tão discutido na graduação, então... quem tem interesse pela área realmente precisa aprofundar um pouco mais nos estudos, buscar uma especialização, buscar um estágio na área, seguir os passos aí que você está seguindo. Eu vou começar aqui com a pergunta do Leandro Almeida. Ele pergunta para a gente, após a descaracterização de uma barragem de rejeitos, o que é feito com a estrutura de concreto remanescente da ECJ? É possível aproveitá-la de algum modo? Existem... como que é o nome dele? Leandro? Leandro Almeida, isso. Leandro, obrigado, Leandro. Existem alguns estudos, né, de aproveitar essas estruturas de contenção a jusante, né, as ECJs, para geração de energia. Só que isso é algo que está começando, pois às vezes o local onde essas ECJs são construídas, o volume, né, o fluxo de água no rio, às vezes não encheria o reservatório em velocidade e volume suficientes para possibilitar a geração de energia. Então, esses estudos estão começando agora. Em primeiro momento, as ECJs foram pensadas para contenção, né, num cenário aí de maior celeridade, de maior agilidade, contenção desses rejeitos, mas algumas alternativas estão sendo pensadas da agora para frente. Legal. Eu acho que a pergunta do Wallace Dornelas vai um pouco nessa questão aí, da descaracterização também. Ele pergunta assim para a gente, visto que a ECJ possui caráter provisório,
Os projetos são concebidos prevendo algum método específico para sua demolição? Abre parênteses. Após a conclusão da descaracterização da barragem. Wallace, obrigado. Em primeiro momento, né, o negócio falou, vai um pouco de encontro com a primeira pergunta. Em primeiro momento, elas têm que ser concebidas para conter os rejeitos. Então, a estrutura delas é pensada, em primeiro momento, para ter estabilidade, para suportar o impacto e resistir a essa onda, que a gente já viu alguns exemplos, né, que ocorreram. Ela é bem destrutiva, ela tem uma energia de impacto bem grande. Então, não é uma estrutura simples, né? Ela tem concreto ali, tem algumas partes que tem a sua armadura e toda uma estabilidade envolvida, é uma estrutura robusta, porque ela precisa de ser. Então, atendendo primeiramente essa função que ela precisa ter, o restante é pensado, sim, no que ficaria melhor, né, para fazer a reintegração da CCJ ao ambiente. Seria mais fácil, né, de fazer a demolição. Ótimo, excelente. Temos aqui bastantes elogios também, novamente. É uma pergunta, né, importante, entrando nessa questão de software, entrando um pouco aí no BIM, né, o Marcos Getulino, perdão, Marcos, se eu pronunciei esse nome errado, mas aí o Marcos pergunta para a gente qual foi o software utilizado para modelar esse projeto apresentado. Ele fala aqui que utiliza o Civil 3D para gerar as barragens, carros ou pilhas, mas ele fala também que achou interessante outros dispositivos e queria saber qual foi esse apresentado por você. Marcos, obrigado. Parte do projeto foi desenvolvido no Civil 3D mesmo, e parte também foi desenvolvido, né, algumas questões assim, de visualização, aí talvez alguns detalhes que eu não vou saber passar no momento, mas depois a gente pega o contato e passa mais um detalhe. Algumas questões de visualização também foram desenvolvidas no Navisworks, né? Então, foi basicamente esses dois, né, que eu tenho conhecimento. Mas eu vou procurar a informação certinha e aí a gente, qualquer coisa, passa depois. Boa, muito bom. O Civil 3D é realmente muito utilizado ainda, né? Eu acho que talvez seja o software mais acessível no momento, assim, no mercado, tendo em vista também que muitos dominam um pouco o CAD, e esse domínio no CAD ajuda um pouco no Civil 3D. Talvez seja um dos motivos. A Giovana Abreu, é até bacana a pergunta dela, que ela fala que, coincidentemente, estava mexendo com uma ECJ no mesmo instante que você estava apresentando a palestra agora há pouco, ela também estava trabalhando no projeto. E ela fala que surgiu um questionamento durante a sua fala, que no caso de hidrelétricas, se as ECJs podem ser sem estacas, assim como em barragem. Se as ECJs... Ah, tá. Pode, pode. Pode ser. Pode ser, sim. Alguns dos casos, acho que... Não sei se os dois casos que eu mostrei, mas acho que sim. Ambos são sem estacas. Não dou certeza absoluta, porque eu não, né, dos dois exemplos que já existem, né, tirando esse projeto que a gente discutiu, não trabalhei lá, não tenho conhecimento, mas até onde eu sei, não tem estacas. É possível fazer, sim, sem estacas. Se eles não forem, outro caso é possível fazer. Vai depender se a geometria, se a topografia do terreno, se o encaixe das estruturas possibilita isso. Se a fundação vai possibilitar isso. Se a fundação tem capacidade de suporte suficiente para receber uma estrutura tão robusta dessa, que envolve concreto, envolve às vezes outras coisas, é possível sim fazer sem estacas. Beleza. No caso, ela, talvez, não sei se eu li errado, mas ela me corrigiu aqui, disse que ela quis dizer em estacas, que foi isso que ela quis dizer, se pode ser em estacas. Se a ECJ pode ser construída em estacas. Ótimo, excelente. Então, acho que foi bom. Pode ser. Então, nesse caso, pode ser sim. Então, pode ser dos dois jeitos, né, no final das contas. Pode ser sem estacas, pode ser com estacas. Existe até um caso de uma ECJ que está sendo construída parte em estacas.
não é completamente, mas parte dela está sendo feita. Beleza, eu realmente tinha errado a pergunta, peço desculpas, mas foi bom que a gente discutiu um pouco a mais aí outros tópicos também. É, a pergunta da Luana, ela pergunta assim, muito interessante, gostaria de saber se é usual a construção de ECJ no Brasil nesse formato de barramento com a única finalidade de contenção, visto que o custo de construção deve ser alto. É viável... É, se a gente entender a questão do risco associado, né? Se caso ocorre uma ruptura, né, hipotética de uma estrutura de mineração, o potencial destrutivo, né, dessa lama, desse rejeito, é muito grande. Então, se torna viável em função disso. Se não forem essas barreiras ali, para proteger as comunidades, proteger as localidades, e acontecer uma ruptura, o dano é muito maior do que o custo que você tem para construir essas ECJs. É uma alternativa que, a princípio, parece exagerada, né? Você ter uma estrutura de tamanho porte, né? Uma estrutura robusta dessa forma, só que ela é a barreira que protege o que está à frente dela, o que a gente vê aí na imagem para frente. Então, é importante a gente pensar essas estruturas de forma integrada com tudo que envolve ela. Elas estão lá por um projeto de descaracterização de barragem de mineração. Se acontece alguma coisa, elas estão lá justamente para proteger, é para ter uma melhor gestão de risco dessas barragens. Muito bom. Eu acho que fecharam as perguntas, José. É, se você quiser mais algum comentário relevante, eu acho que, da minha parte, assim, a apresentação foi muito boa, muito completa. Eu acho que deu para pegar bem o tema dentro do tempo previsto, realmente aí despertando a curiosidade, tenho certeza que não só em mim, como nos demais que estão assistindo também. Eu agradeço novamente, Matheus, pela sua fala, por todas as perguntas, a participação de todo mundo que está aí fazendo essa conversa com a gente, e me coloco à disposição. Obrigado novamente, e é isso. Eu que agradeço. Beleza. Pessoal, vou aproveitar aqui, então, para fechar, né, com a última fala aí, agradecendo principalmente... Olha, tem mais uma pergunta, será que dá tempo aqui, rapidinho, antes do nosso fechamento? O Wallace pergunta se elas são obrigatórias em projetos de descaracterização. Vamos fechar com essa aí. Não, elas não são obrigatórias, Wallace. Não são obrigatórias, Wallace. Elas são utilizadas em casos onde esse risco, né, é maior. Esse risco de destruição, né, de impacto a jusante é maior. Ou quando a estrutura de mineração é mais instável. Outras descaracterizações, elas não envolvem um risco tão grande associado. E aí a descaracterização pode ser feita de uma forma, com técnicas diferentes, né, que tem menor risco de fazer essa hipotética ruptura acontecer, dispensando uma ECJ. Algumas descaracterizações, o risco é bem, bem pequeno. Então não é toda descaracterização que tem uma ECJ. Excelente. Então é isso. Galera, muito obrigado a todos os participantes de hoje. Como eu disse, pré-feriado. Então, tenho certeza que todo mundo que está aqui gosta muito de geotecnia. Vamos por mais, né? Os que já têm experiência, os que estão em busca do conhecimento, em busca da experiência, esse é o caminho para todos nós, tenho certeza absoluta. Agradecendo mais uma vez, então, muito obrigado a todo mundo. E nos vemos na quinta-feira, né? Quinta-feira retornam as nossas apresentações no mesmo horário, e temos aí quinta e sexta ainda essa semana de palestras que eu tenho certeza que vão ser incríveis. Os temas e os palestrantes estão todos detalhados nas nossas redes sociais. Reforçando mais uma vez, nunca é demais que o nosso processo seletivo está aberto, então estamos realmente interessados em pessoas que queiram estar com a gente, pessoas que realmente tenho interesse pela geotecnia. Boa noite a todos, bom feriado amanhã e nos vemos na quinta-feira.